Então é ele, pô. Tá ali no pé Aonde? do... Passou no pé do morro. Número, pé do número, morro número. E... 60, 75. Ele passou no pé do morro, deve estar tá subindo, velho. Vou esperar ele subir. Louco assim? Não, não, não. Vou deitar aqui, pô. Só quero esperar ele vir pra cá. A gente já sabe que ai, ele vem dali, ó. Tomei. Aí, ó. Ai, tomei. Tomei. Aonde que tá ele, velho? Não sei, tô procurando. Já achei. Lá em cima do morro. Ah, vi. Boa. Boa, ganhamos. Porra, caralho.